Fala galera, beleza? Eu tô aqui hoje pra fazer um vídeo muito louco, mano, sobre os poderes e habilidades do Shuto Todoroki. Eu já tinha feito um vídeo, cara, só que eu até postei aqui no canal, só que achei melhor atualizar ele, porque eu acabei pesquisando melhor e encontrei novas habilidades, novos ataques dele que no vídeo anterior eu não tinha falado. E nesse vídeo eu tava falando sobre todas essas habilidades, seus poderes e tudo. Então, antes de começar o vídeo, cara, por favor, se você não se inscreveu, mano, se inscreve, isso me ajuda demais, tanto no feed quanto na divulgação do canal, velho. Compartilha e comenta aqui qual personagem você quer que eu fale aqui, beleza? E bom, velho, começando sobre as suas habilidades gerais, e por ele ter sido, né, treinado pelo seu pai, né, o Endeavor, desde muito jovem, o Shoto ele entrou na UA, né, por meio de uma recomendação e se estabeleceu como um dos alunos mais fortes da classe 1A. Ele ganhou o segundo lugar, né, de apreensão de teste de Kirk, né, e no festival de esporte da UA, o Shoto também tem um ótimo controle sobre o seu versátil e poderoso Kirk, mano, que é o meio frio e meio quente. E ele, nessa habilidade, nessa Kirk, lhe concede incríveis capacidades de elemento duplo, velho. Usando o lado direito no seu corpo, o Shoto pode reduzir drasticamente as temperaturas e congelar qualquer coisa que ele tocar. E pode gerar gelo, né, que pode até moldar livremente em várias construções que incluem ondas de gelo, né, e que cobrem grandes áreas e barreiras de gelo, velho. O Shoto também emprega suas habilidades criocinéticas, velho, para fins de mobilidade, como empilhar fragmentos de gelo, né, através das costas para se impulsionar para frente, glaciar o solo, né, para platinar, né, e também o movimento característico dele, velho, criando trilhas de gelo nas quais ele pode surfar. No lado esquerdo, né, do seu corpo, ele pode aumentar loucamente, velho, a termocinética dele e liberar chamas escaldantes na forma de riachos ou ondas protuberantes de fogo, velho. No geral, o Shoto ele tem um poder tremendo, certo? Mas por causa de decisões e circunstâncias anteriores, tanto pessoais como a sua negligência intencional da metade do sua Kirk, né, ele ainda não atingiu seu potencial máximo. Na USJ, o Shoto foi capaz de dominar facilmente pequenos vilões, né, na zona de Lansland, e sozinho ele mais tarde, né, exibiu o julgamento de elite, consciência de combate e habilidade atlética durante o festival de esporte da UA. No entanto, no festival, né, o Shoto foi capaz de neutralizar um vilão, né, robô, e derrotar velozes colegas da classe, como o Anta Zero e o Tenno Lida, velho, bem como lutar no mesmo nível do Izuku Midoriya por um período prolongado de tempo, até um embate próximo. Em sua batalha contra o Deku, né, o fã afirmou que o Shoto já era mais forte que um pro-herói médio. Quando ele foi colocado, né, contra o Bakugou na rodada final do festival de esportes, havia uma chance do Shoto ter vencido a partida usando seus poderes de fogo, mas devido à turbulência interna, né, ele atingiu seu inferno, né, deixando ele oposto ao impacto do Ombus, que é uma habilidade do Bakugou que eu fiz um vídeo completo dele aqui, velho. Se você quiser, clica aqui na playlist. E também, no caso, né, porque por ele ter perdido essa luta contra o Bakugou, ele começou num incidente, né, começando com o incidente do Ozo. Shoto começou a abraçar completamente seu lado esquerdo, bem como a sua intercabialidade, velho, pirocrionigênica, e particularmente quando ele, né, o Izuku e o Tenno, né, enfrentaram o Sten. Após seu encontro, né, com o assassino de heróis, o Shoto é reconhecido como um dos alunos mais fortes da classe 1A, conforme observado pelo Pixie Bob. Embora o Shoto possa possuir totalmente supremacia sobre a sua criomancia, o controle sobre a sua pirocinese, mano, era inicialmente relativamente inepto, especialmente, né, em comparação com a do Endeavor. No entanto, após a terceira partida da batalha de treinamento conjunto, o Shoto percebeu que havia desconsiderado o seu lado esquerdo por muito tempo, o que colocou ele e a sua equipe em desvantagem, e resolveu alcançar o maior domínio sobre as suas habilidades de fogo, né, aprendendo os fundamentos básicos do Flash Fire Fist, que é a técnica de assinatura do Endeavor. Graças ao seu estágio, né, o manuseio do Shoto sobre o lado esquerdo melhorou significativamente, já que agora ele pode usar o seu poder de fogo em uma nova variedade de maneiras, como aumentar a sua velocidade de movimento e se lançar no ar, né, e atacar com socos poderosos. Embora o Shoto seja poderoso, né, lutando com indivíduos como o Sten, o Wolframe, o Monfish, o Mr. Compress, o Gang Horta, o Chimera e até mesmo o Tomura Shigaraki, existem a camaradagem efetiva do Shoto com várias pessoas para prevalecer contra adversários tão formidáveis. Esse é dificilmente, né, foi o caso durante o clímax da Guerra de Libertação Paranormal, em que ele enfrentou seu irmão Dabi em uma batalha de chamas que quase resultou na queima de Shoto vivo, velho. Não fosse pela prévia intervenção do Izuku, enquanto os irmãos Todoroki, né, que queimava um corpo, enquanto ele retornava, né, o seu controle e confronto de fogo com força total, o Shoto acabou perdendo, mas o W escolheu poupar seu irmão, já que seria inútil matar ele, né, sem a visão do Endeavor. E falando um pouco sobre a sua durabilidade que ele possui também, ele provou ser bastante resistente, velho, sendo capaz de resistir a vários ataques do Izuku, incluindo um soco direto do Anfro Hall com 5% de força no estômago, sem sofrer ferimentos graves.
graves. Ele também possui um vigor aprimorado que ele demonstrou, né, ser capaz de resistir a combates mesmo quando ferido. Por exemplo, né, em uma batalha contra o Sten, ele foi capaz de continuar lutando e apoiando seus aliados, apesar de sofrer vários ferimentos com sangramento em seu braço e rosto. Ele também é muito ágil, velho. Ele é rápido e ágil e tem reflexos muito rápidos também. Ele foi capaz de manter o primeiro lugar, né, durante a maior parte da corrida de obstáculos durante o Festival de Esportes, graças à sua própria habilidade atlética, velho. E também ele possui um intelecto razoavelmente elevado. O Jotaro, ele provou ser uma pessoa muito inteligente, e apesar de seu treinamento, o Jotaro também é muito hábil no meio acadêmico, tendo conquistado a quinta colocação no meio do semestre, velho. E durante o incidente do SJ, ele extrapolou, né, com precisão que os vilões, né, invasores, tinham um usuário de Kirk entre as suas fileiras que poderia intervir nas comunicações. Ele também possui uma vontade indomável. O Shoto, ele tem um espírito totalmente destemido, velho, não cedendo facilmente à intimidação que atrapalharia o seu foco, mantendo a cabeça fria e passando pela adversidade. E inicialmente, velho, o Shoto era uma pessoa cansada e indiferente devido ao abuso que ele e sua família receberam da insensibilidade, né, anterior do Endeavor. Resultando no Shoto, né, ele se recusou a usar o seu lado esquerdo em batalhas como sinal de rejeição ao seu pai, velho. Falando um pouco da sua Kirk, velho, meio frio e meio quente, a Kirk do Shoto, velho, lhe dá a capacidade de girar gelo do lado direito e chamas no esquerdo. Devido a anos de rejeição do seu pai, ele desenvolveu o hábito de preferir o gelo, mesmo quando o fogo seria uma opção melhor. Esse rancor também o fez, né, ter dificuldade em controlar suas chamas quando ele começou a usar. Embora ele seja capaz de usar os dois elementos simultaneamente, ele não está acostumado a fazer isso e ainda precisa praticar o manuseio duplo. Enquanto treinava, né, para o seu treinamento final, ele alegou que usar as duas habilidades ao mesmo tempo deixava ele mais lento, e se ele usar necessariamente um elemento sem usar o outro, a sua temperatura corporal sofrerá uma queda e metade do gelo causará queimaduras e a metade do fogo causará insolação até que seu limite corporal seja alcançado. Entretanto, nenhum dos dois tem qualquer efeito visual em seu corpo. O Shoto, ele pode facilmente negar essa fraqueza, né, alternando entre o gelo e o fogo. Como parte do seu treinamento, o Shoto se sentou, né, em um barril de água, né, e alternou entre o uso do gelo e do fogo para regular a temperatura da água. Isso ajudou, né, o seu corpo a se acostumar com o frio e ele aprendeu a controlar melhor suas chamas. Ele possui alguns super movimentos, que é a parede de gelo, né, perfurante do céu, que o Shoto cria, né, uma enorme geleira de gelo, né, que pode encapsular seu oponente ou bloquear um campo de batalha imediato no gelo. Esse movimento é usado pela primeira vez em sua batalha contra o Hanta Zero no Festival de Esportes, mas não foi nomeado até os exames finais. Ele observou o Zero, né, que ele era mais poderoso do que o necessário, mas estava irritado por falar com o Endeavor, né, e exagerou um pouco. Uma variação desse movimento, um pouco menor em tamanho, mas é mais controlável e é mostrado em sua batalha contra o Katatsuki, velho. Ele também usou esse ataque, né, em uma escala massiva recentemente enquanto atacava o Sr. Compress. Ele também possui o parede de chamas, que o Shoto usa, né, o seu lado esquerdo para gerar uma explosão de chamas, né, que cobre uma grande área. E esse, né, é um ataque defensivo e ofensivo como sua técnica, né, que é o parede de gelo. Ele pode usar e pode ser usado também, né, para atacar vários oponentes e criar um espaço entre o Shoto e o seu alvo. O Shoto, ele usou esse ataque, né, pela primeira vez contra o Tetsu durante a batalha de treinamento conjunto da classe 1B. Ele também possui o Flash Freeze Handswove, que faz com que ele possa usar essa técnica. Primeiro, ele usou, né, ele refria o ar, né, ao seu redor com seus poderes de gelo. Então, ao mudar para o fogo, o Shoto aquece rapidamente e expande, né, o ar ao seu redor. Isso permite que ele libere uma explosão super aquecida, velho. Ele usou esse ataque pela primeira vez contra o Izuku no clímax de sua partida no Festival de Esportes. Ele também possui o Flash Fire Fish, velho, que é a técnica de assinatura do Endeavor, que mais tarde passada para o próprio Shoto. O usuário, ele aumenta a temperatura de suas chamas, né, ao máximo, e as compacta, né, até um ponto incandescente, maximizando a sua potência. O Flash Fire Fish Jet King, mano, que o Shoto concentra suas chamas em um ponto incandescente em seu punho e dá um soco em seu oponente, com um contato, né, em uma violenta explosão de chamas explode, né, o braço do Shoto, queimando gravemente seu alvo. Ele primeiro usa esse ataque, né, contra o Tomura Shigaraki durante o arco de guerra de liberação paranormal. Vamos falar um pouco do seu equipamento, como já é de costume aqui. Ele também, né, ele tem um traje de herói que ajuda bastante ele, né, na sua mobilidade, que esse traje, velho, faz com que ele possa regular, e quando ele teve um upgrade do segundo, né, porque ele teve 3, até então ele teve 3, mano, 3 trajes, fez com que após o seu estágio de inverno na organização do Endeavor,
incrível. Ele atualizou no seu segundo traje de herói, mas como antes do seu terceiro traje é projetado para otimizar o uso de ambos os lados do fogo e do gelo em combate e diminuir as desvantagens da peculiaridade dele, tanto quanto possível, né, regulando a sua temperatura corporal. Mas foi aprimorado ainda mais para acomodar seu maior poder de fogo e novas habilidades. Isso inclui equipamentos adicionais e primeiro socorro para emergência. A jaqueta que ele usa, velho, é resistente à temperatura. E a jaqueta azul do Shoto, né, por exemplo, ela é feita de uma fibra especial resistente ao fogo. E é um dispositivo especial próximo ao seu pescoço, né, que detecta a temperatura do corpo do Shoto. E ele apoia o colete, né, para ajudar a regular ela. A jaqueta do seu terceiro traje é feita de um material ainda mais resistente ao calor e é mais rígida do que antes. O colete é tem um dispositivo, né, nas costas dele que é capaz de detectar a temperatura do corpo do Shoto e aquecer ou esfriar, né, automaticamente de acordo com o que ele desejar e o que ele estiver usando. O Shoto, ele pediu seu traje original que ele tivesse um dispositivo que esquentava. Tentando um pouco do seu cinto, né, que ele tem, o cinto, ele tem cápsulas de metal no cinto que contém água, analgésicos e desinfetantes, constituindo um kit de primeiros socorros. O seu terceiro traje, né, acrescenta 4 cápsulas de primeiros socorros, né, adicionais, que totaliza 9. Então eles são mantidos, né, em pacotes de ambos os lados. Ele também possui as botas, né, que estão equipadas com um par de botas de neve branca, né, com botas com pontas, né, sobre as solas para evitar que o Shoto escorregue no próprio gelo, certo? E posteriormente eles são atualizados, né, com tiros na frente das botas. As manoplas que ele usa, né, depois de atualizar o seu segundo traje, o Shoto substituiu seus protetores de pulso por manoplas semelhantes às usadas pelo seu pai Endeavor. Enquanto, né, os protetores de pulso de seu traje anterior eram feitos, né, do mesmo material do seu colete, essas manoplas são de metal e são projetadas para manter o corpo, né, e o ar quente e o frio, velho, a fim, né, de ajudar o Shoto a comprimir, né, e melhorar seus poderes de gelo e fogo. E bom, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que você tenha entendido um pouco melhor sobre os poderes e habilidades do Shoto. Se você gostou, mano, clica aqui, mano, clica no joinha, compartilha, dá like, que isso me ajuda demais tanto no feed quanto na divulgação do canal, beleza? Eu vou ficando por aqui, espero que tenha gostado, até o próximo vídeo e tchau!